Os versículos usados nos vídeos que traduzimos nem sempre correspondem a versões em português. Muitas vezes precisamos traduzir do original em inglês para fazerem sentido no contexto do vídeo. Amém, amém, amém. Bem, deixa eu contar para vocês. Aqui está um grupo de pessoas famintas pela palavra de Deus. Sabe, uma das facetas do temor do Senhor é tremer diante da sua palavra. Pessoas que amam a palavra do Senhor são aquelas que temem a Deus, amém? Pai, em nome de Jesus, fale conosco de novo. Confiamos em você para cada palavra. Em nome de Jesus, amém. Você pode sentar. Vamos direto para a sessão número 2. O título dessa sessão é um vislumbre da sua grandeza. Em 1997, eu fui convidado para uma convenção nacional no Brasil e eu estava muito empolgado, eu nunca tinha ido ao Brasil antes. Eu lembro de entrar no avião, e naqueles últimos oito dias eu já tinha passado, eu já tinha ido a Singapura e Suécia, e agora eu estava entrando no avião para ir para o Brasil, e na primeira noite que eu acordei naquele país eu me perguntei em que lugar do mundo estou. Ah, então voei para lá, fiquei orando a tarde inteira, eu estava muito empolgado, havia ouvido falar muito sobre o Brasil. E lá estavam me levando para aquela conferência enorme, eu lembro que foi na capital do Brasil, Brasília. E ainda estávamos a quarteirões de distância daquela conferência e já havia carros parados por todas as ruas. Eu perguntei ao motorista esses carros vão para a conferência e ele, ah, sim, sim. Nós entramos no estacionamento, estava lotado, havia um lugar reservado. Eu lembro quando eu saí do carro, eu lembro de ouvir aquele louvor que vinha de dentro do auditório, porque entenda o que acontece no Brasil é que eles deixam espaço que aumenta o pé direito em cerca de um metro e meio por todo o prédio para melhorar a ventilação, vocês entendem? Então, eu me lembro, eu estava muito empolgado. Eu entrei naquele prédio e eles imediatamente me colocaram na plataforma. Estavam lá os melhores músicos de todo o Brasil e também cantores naquela plataforma. E eu vou dizer, eram muito bons. Eu não entendia uma palavra do que falavam, era português, mas eram bons. E eu lembro que eu estava sentado na plataforma durante o louvor, o auditório lotado, sabe? Milhares e milhares de pessoas. Não havia um lugar vazio, sabe? Por todas as galerias, todo lugar, tudo lotado. E eu pensei, rapaz, vai ser uma atmosfera e tanto, sabe? Uma convenção nacional, mas lá estou eu parado e eu. Não há presença de Deus nesse lugar. Deixa eu explicar a vocês. A Bíblia fala de dois tipos de presença de Deus. Primeiro, a sua onipresença. É a presença do Senhor sobre a qual Davi falou: Para onde fugirei da tua presença? Se vou para o um monte mais alto ou ao mais fundo do abismo, ali tu estás? É a presença do Senhor que diz: Nunca te deixarei ou abandonarei. É a onipresença. Mas a outra presença do Senhor que a Bíblia fala é a presença manifesta. Repitam, manifesta. Jesus disse em João 14: Eu me manifestarei a vocês, certo? Esta presença não estava naquela atmosfera. E eu lembro, sabe? Eu estava ali sentado perguntando o que aconteceu. Eu lembro que eu orei e disse: Senhor, onde está a sua presença? E de repente foi como se Deus abrisse meus olhos para ter a resposta da oração. E eu comecei a olhar para aquelas pessoas e ali estavam todos louvando. E havia várias pessoas com a mão no bolso, olhando para cima, assim. E outras pessoas de braços cruzados, assim, olhando ao redor. Outras pessoas entrando e saindo para comprar e trazer coisas, sabe? Coca-Cola, tudo mais. Uh, outras pessoas cochichando umas com as outras. E eu não estou falando só algumas, a maioria das pessoas naquele lugar. E eu disse, ok, isso vai se acalmar. Eles continuaram, começou a adoração e... Ainda daquele jeito? Fazendo a mesma coisa? Então terminaram louvor e adoração cerca de 45 minutos. Um dos líderes subiu e começou a ler uma passagem. E eu vejo pessoas sentadas ali, olhando ao redor assim, outros de braços cruzados, outros cochichando, dava até para ouvir aquele ruído de pessoas falando, sabe? Aquelas vozes sussurrando, pessoas mexendo nas bolsas, entrando e saindo. E agora eu já estava com raiva, ok? Então, assim que me apresentaram, eu lembro que eu andei pela plataforma e o meu intérprete, eu lembro, ele estava aqui à minha direita. Eu apenas coloquei meu cotovelo assim e fiquei ali olhando para eles. Ok? Agora, quando você é o pregador convidado de uma conferência nacional e é o culto da sexta-noite, você é apresentado e fica ali em pé olhando para as pessoas, quantos sabem que isso vai chamar a atenção das pessoas? Porque de repente, em 45 segundos, todo mundo estava olhando para mim assim. O que ele está fazendo? Ele devia estar falando? E eu ali parado e de repente eu comecei a perceber que todos os olhos naquele prédio estavam sobre mim. E essas foram as primeiras palavras que eu falei ao público brasileiro. Eu não disse: Olá, é bom estar aqui nessa conferência, as primeiras palavras que saíram da minha boca. Eu disse: Eu tenho duas perguntas. Pergunta número um. Você está sentado à mesa falando com alguém, e enquanto você fala com ele, ele fica de braços cruzados, olhando ao redor, mão no bolso, olhando para baixo, ou cochichando com alguém do lado. Eu disse, você continuaria falando com ele? E a multidão disse não. Eu disse, e se toda vez que você vai na casa de alguém, você bate na porta, a pessoa abre e fica assim: ai, ah, você de novo, entra aí. Você continuaria aí? Disseram não. Eu disse, eu já estou nesse auditório há uma hora. E eu não senti nenhuma grama da presença de Deus, e a razão para isso é: porque Deus disse em Salmos 89,7: Deus é sobre modo tremendo na Assembleia dos Santos, e todos os que o cercam o reverenciam. Você nunca vai encontrá-lo numa atmosfera em que ele não é grandemente respeitado. Eu disse se o primeiro ministro, o presidente da sua nação, subisse nessa plataforma hoje, ele receberia muito mais respeito que o Espírito Santo. Eu disse se Pelé, o seu jogador de futebol mais famoso, subisse nessa plataforma hoje, você ficaria na ponta da cadeira esperando para ver o que ele ia falar e dando a ele todo o respeito. Eu disse vocês não. Eu disse não. Honram a presença do Espírito de Deus. E pelos próximos 75 minutos eu preguei sobre o temor do Senhor. Quando eu acabei de pregar e dava para sentir a atmosfera mudando, a palavra quebrantando os corações dos homens, quando eu terminei depois daqueles 75 minutos de pregação, eu disse cada um, e entenda, era uma conferência de crentes, não era evangelístico. Eu disse cada um aqui que diz que é nascido de novo, mas não tem o temor do Senhor e quer se arrepender, levante. Três, ouça, três quartos daquele auditório se levantaram imediatamente. Ouçam. Assim que se levantaram, a presença de Deus entrou naquele lugar pela primeira vez. Eu estava chocado. Eu disse, rapaz, nem oramos? Sabe, entenda isso. Eu estava naquele prédio há quase duas horas e eu não sentia nada da presença de Deus e de repente as pessoas chorando. Você ouvia os choros, dava para sentir. E nos últimos minutos, eu ouvi o Espírito Santo dizendo para mim: eu quero que você os guie numa oração de arrependimento e eu fiz isso. E oraram de coração: Senhor, eu me arrependo. E assim que fizeram isso, outra onda da presença de Deus veio e agora estavam chorando mais por todo lado. Foi maravilhoso, durou uns dois ou três minutos, e aquilo se levantou de novo e o Espírito Santo disse para mim eu estou vindo mais uma vez. Depois de três segundos que ele disse mais uma vez Essa é a única forma que eu tenho para descrever e acredite eu nunca exageraria. Mas imagine você em pé no final da pista de decolagem do aeroporto, e um avião Boeing decola na sua frente. Esse tipo de som de um vento violento chegou soprando naquele auditório. Quando aquele vento começou a soprar, as pessoas começaram a gritar. Agora imagine você, milhares de latinos gritando. Imagina como foi alto, vocês estão aqui, mas o vento ainda era mais alto. E eu me lembro que eu estava ali em pé. Imagine eu ali em pé. E não esqueçam, o púlpito estava aqui perto e eu lembro que eu olhei e fiquei Oh, meu Deus! Porque de repente chegou uma percepção. Não foi papai que entrou nesse auditório, foi o rei que entrou. Estão comigo? E eu lembro de pensar: talvez seja um avião, mas não, eu fiquei arrepiado lá, estou arrepiado agora. E um pensamento passou por mim: um pensamento, ouçam! Um pensamento na minha cabeça, um movimento errado agora, você está morto. Agora, não estou dizendo que aconteceria, mas sabe aquele tipo de presença? Ananias fez um movimento errado e morreu. Ok? Então estou dizendo eu ali parado e Meu Deus! E as pessoas gritando? E o vento mais alto durou 90 segundos e, de repente, se foi, desapareceu. E assim que ele se foi, as pessoas despencaram em suas cadeiras chorando, sabe? Depois disso eu ainda fiquei recebendo cerca de dez anos depois, e-mails sobre aquele dia, de pessoas e líderes que estavam lá. E as pessoas chorando, curvadas em suas cadeiras. E eu ali parado perguntando, o que vou fazer? Senhor, o que eu vou fazer? E Deus, para você já deu. <laughs> então eu olhei para o líder e disse, é todo seu. <laughs> e eu lembro que me levaram para fora e me perguntaram, você quer, você quer comer alguma coisa? E eu disse, não, obrigado. Bem, a, a cantora, que era a atração principal naquela noite, entrou no carro que eu estava com seu marido e ela gritou: Você ouviu o vento? Você ouviu o vento? Bem, eu não queria admitir, eu disse, talvez foi um avião que. Voou perto do prédio e ela começou a gritar comigo, sabe? Latinos. Do que você está falando? Eu vi fogo por todo o prédio e ela. O marido acalmando ela e. Ele era um homem bem calmo. E ele disse: Senhor, aquilo não foi um avião. Eu disse: Como você sabe? Ele disse: porque havia seguranças e policiais ao redor de todo o prédio e quando o vento começou, a maioria nem era salva. Quando o vento começou a soprar, sabe? Mandaram pessoas lá dentro. Para falar com nossos líderes e perguntar que vento era aquele vindo dali de dentro. Ele disse: além disso, eu estava na mesa de som para garantir que a voz dela ia ficar boa. Ele disse: eu olhei para a mesa de som quando o vento estava soprando e todos os medidores estavam em zero. Não entrou nada do som do vento no sistema de som. Eu disse: meu Deus, me leve para o meu hotel agora. Eu lembro, eu fiquei até uma e meia da manhã na varanda do hotel adorando, e na manhã seguinte, ouçam, na manhã seguinte entramos naquele culto. Você não imagina as curas, as salvações, pessoas cheias do Espírito Santo de Deus? Tudo, ouçam, tudo por causa de uma palavra: o temor do Senhor. Criou uma atmosfera naquele lugar para aquelas pessoas receberem. Foi totalmente diferente a manhã seguinte, vocês entendem? Vocês estão comigo? Então, deixa eu dizer uma coisa. Levítico 10.3, Deus faz uma afirmação, um decreto universal. Ele diz, para aqueles que se aproximam de mim, eu tenho que ser considerado santo. Sabe, na Bíblia tem os deve ser e os tem que ser. Você é sábio quando conhece o que deve ser, mas é tolo se não conhece o que tem que ser. Deus disse, para aqueles que se aproximam de mim, eu tenho que ser considerado santo e diante de todo o povo, eu tenho que ser glorificado. Sabe, Jesus falou aos discípulos quando os ensinou a orar. Teve uma vez que eu estava orando e a presença de Deus apenas veio tão rápido no meu quarto de oração, mas o que eu estava fazendo eu estava meditando, apenas meditando na grandeza do meu Pai. E aí eu perguntei: "Deus, por que está tão fácil perceber a tua presença?" E o Espírito Santo me disse: "O que Jesus disse aos discípulos quando os ensinou a orar?". Eu comecei a falar: "Pai nosso que estás nos céus, santificado é isso, santificado seja o teu nome, Jesus, você ensinou aos discípulos não a presença de Deus sem temor reverente. Estão vendo isso sem o temor do Senhor? Estão comigo? Então, se olharmos para Salmos 89, versos 6 e 7, diz assim: Procurem por todos os cantos, examinem os céus e a terra. Não se encontrará nada nem ninguém como Deus. Deus é imenso, não pequeno, repitam imenso. E temido na Assembleia dos Santos e digno de toda a reverência daqueles que o temem. Lembrem-se: vocês nunca vão encontrá-lo numa atmosfera onde não há respeito máximo por ele. O seu temor do Senhor, basicamente, é limitado ao seu entendimento da grandeza dele. Eu disse: o seu temor do Senhor é limitado ao seu entendimento da grandeza dele. Lembram de o Parque dos Dinossauros? Todos fazendo tour, assistindo o filme. Oh, que legal! Vamos ver dinossauros! E o cara fala no filme: os dinossauros são grandes, certo? Mas então estão naquele jipe e começa a chover, certo? E aquele T-Rex começa a vir. E o que acontece? Aquele copo ali no painel começa bum! Boom, bum! Boom, boom. De repente eles. Oh, oh. E então aquela coisa aparece e todos aqueles homens crescidos ficam. Ah! Sabe, o povo corre na igreja e. Deus é bom! Deus é grande! Estão entendendo? E é por isso que não dá para ter o verdadeiro temor do Senhor se você não entende a grandeza dele? Certo? Foi por isso que Moisés clamou. Moisés clamou, por favor, me mostre a sua glória. Você tem que entender que Moisés era. Seu avô era o homem mais rico de todo o mundo. O seu avô tinha tudo que o dinheiro pode comprar. Moisés tinha visto milagres maravilhosos. Sabe, ora vamos! Sangue substituindo água. Sapos surgindo de todo lado. Primogênitos sendo mortos, mas Moisés disse: isso não é suficiente. Eu quero ver sua glória. Eu quero ver a sua grandeza. Moisés sabia o quão importante é conhecer a grandeza de Deus, porque isso nos mantém no lugar de temor reverente a Ele. Estão comigo? Por isso o salmista diz: Procurem por todos os lados, examinem os céus. Não há ninguém como Deus é o que ele está dizendo. Quanto maior a nossa compreensão da grandeza de Deus, embora ela em si mesma seja incompreensível, maior a nossa capacidade de temê-lo. Foi por isso que o salmista disse: Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com entendimento. Vejam isso: cantai louvores com entendimento, entendam a grandeza dEle. Além de nos dizer, para entendermos a grandeza, o salmista também diz: Grande é o Senhor, Salmo 145,3 e muito digno de ser louvado, a sua grandeza é insondável. Então aqui o salmista diz: "Cantai louvores com entendimento, busquem um o entendimento de quão grande ele é", mas então ele diz: "Sua grandeza é insondável". Então vejam, esse é o clamor de todos os grandes homens e mulheres de Deus, não só na Bíblia, mas em toda a história. Se olharmos para Santo Agostinho, Agostinho foi um dos maiores líderes desta era, ele viveu, uh, ele viveu nos primeiros séculos, de fato ele, ele morreu em 430 depois de Cristo. Ele foi o bispo da igreja em Hipona, que foi uma região que os romanos ocuparam na África, certo? Ele era conhecido, ele ficou conhecido por causa dos seus escritos sobre a grandeza de Deus, certo? Ele escreveu esse livro chamado Cidade de Deus, que ainda é conhecido pelas pessoas, certo? Bem, no ano 413, quando ele estava prestes a voltar para o Senhor, todos os seus discípulos estavam ao redor da cama. E o que aconteceu foi que Agostinho pegou no sono. E todos os seus discípulos ficaram, ele se foi, ele se foi. Mas então, de repente, alguns minutos depois, o quarto ficou elétrico e Agostinho abriu seus olhos e gritou: Eu vi o Senhor! Tudo o que eu escrevi não passa de palha. E então ele partiu. Tudo o que eu escrevi não passa de palha. Foi por isso que Jó, um dos homens mais piedosos que já passou pela terra, um dos mais piedosos, Deus se gabava de Jó. Não há ninguém como Jó. Sabe, Jó teve um encontro com Deus, Deus lhe apareceu no rendemoinho. Sabe o que Jó disse? Eu ouvi sobre você com meus ouvidos. Mas agora o meu olho te vê, por isso eu me abomino e me arrependo no pó e na cinza. Os caras tinham ouvido falar do tiranossauro, mas então eles ouviram. E aqui não estamos falando de tiranossauros. Foi por isso que Isaías, um homem piedoso, pregador da justiça, sabe? Leia Isaías 3, 4, 5, fala de um pregador em santidade e justiça? Ele diz: ai do bêbado, ai daquele que chama o bem de mal e o mal de bem, ai dos orgulhosos, não é isso? Mas então chegamos a Isaías 6 e ele tem o um vislumbre de Deus e sua glória. E agora não é mais ai do ébrio, não é mais ai do orgulhoso, agora é ai de mim. Ele estava no chão, na sala do trono, sem ação, tomado pela consciência dos pecados. E pela primeira vez em sua vida ele percebeu quem era esse Deus a quem ele estava servindo. E pela primeira vez em sua vida ele percebeu quem ele era diante desse Deus santo. A sua grandeza é inescrutável. Eu disse, a sua grandeza é inescrutável. Se olharmos o apóstolo João, tão próximo de Jesus, colocava sua cabeça no, no peito dele, sabe? Jesus olhou para ele e disse: Agora ela é sua mãe, a minha mãe agora é sua mãe, cuide dela. Sabe? Ele não deixou sua mãe com Pedro, não deixou sua mãe com Tiago, deixou com João. João era seu amigo mais próximo. Ele é referido nos Evangelhos como aquele a quem Jesus amava. E aí está João, tão próximo de Jesus, mas então Jesus revela-se em sua glória e sua grandeza na ilha de Pátimos. Seu rosto brilhando como o sol, seus olhos como bolas de fogo, sua voz. E João cai como um homem morto. Eu tenho um amigo. Ele pastoreia uma igreja que eu costumava ir no Alabama. Ele caiu do alto de uma construção que desmoronou, ela estava mal feita, ele caiu lá de cima, quebrou o crânio, o pescoço e as costas. Saímos para jogar golfe um dia. Ele estava lá e eu disse: Pat, me conte sobre isso. Me conte como você viu o senhor quando morreu. Aquele homem chorou do buraco 14 ao 18. Acabou com o meu jogo completamente. Ele disse, John, eu nunca vi uma luz tão brilhante. Ele disse, sabe, eu não é, não é nem brilhante como o sol, é muito mais brilhante do que o sol, muito mais. Ele disse, eu cheguei mais perto da luz, eu comecei a ver elementos, e eu percebi que era o rosto de Jesus. E ele disse, eu sabia que cada fibra do meu ser estava exposta. Eu não poderia esconder nada. E ele disse que o que impressionava era aquela maravilha e era impactante. O amor era tão maravilhoso. Ele disse eu sentia como se pudesse tocar e perceber cada fibra do meu ser abraçada por ele. Mas ainda assim a sua ouça, a sua aparência era impressionante. Foi o que João viu. Na ilha de Pátimos. Seu rosto brilhava como o sol, seus olhos como bolas de fogo. Existem duas maneiras diferentes de vislumbrarmos a grandeza ou a glória do nosso Deus. E a Bíblia fala de duas maneiras diferentes. Veja, ouçam aqui de novo. Era isso que Davi buscava. Era o que Moisés buscava. Ele dizia: Veja, eu tenho milagres, ministério, 3 milhões de pessoas na minha igreja. Uma igreja quatro vezes maiores que a do Yong-Cho, eu não estou satisfeito, quero ver sua glória. Por isso esses caras eram tão apaixonados. Estão comigo? Eu disse, estão comigo? E há duas formas diferentes que a Bíblia diz que podemos conhecer sua glória, ou eu diria, adentrar na sua glória, embora seja inescrutável, certo? A primeira maneira é em nosso espírito. 2 Coríntios capítulo 4, verso 6, diz: O Deus que disse das trevas brilhará a luz, é o mesmo Deus que fez a sua luz brilhar em nossos corações, para nos trazer o conhecimento da glória de Deus brilhando no rosto de Cristo. Foi o que Petty viu naquele dia quando deixou o corpo. <laughs> Nós vamos focar nesse aspecto nas próximas lições. A segunda maneira que a Bíblia fala, e é uma maneira muito válida, de contemplar a sua glória ou sua grandeza é contemplar sua criação? E é nisso que eu quero focar pelo resto dessa lição. Salmos 145, 10 diz: Todas as tuas obras te renderão graças, ó Senhor. Elas falarão da sua glória. Repitam, Glória. Então, as suas obras falam da sua glória, e quando você ouve a palavra glória, eu quero que você pense: grandeza. Grandeza manifesta. Então todas as tuas obras te renderão graça, Senhor, falarão da tua grandeza manifesta, do teu reino e confessarão o teu poder. Salmos 19, versos 1 e 2 diz: Os céus proclamam a glória ou a grandeza de Deus noite após noite, eles o tornam conhecidos. Eu lembro quando meus filhos eram mais jovens. Eu tenho quatro garotos, eu amo esses garotos, eles são extremamente piedosos, eles me deixam bem orgulhoso. São ótimos garotos e eu lembro quando eles eram bem crianças. Sabe, eu estava pregando em Santa Augustine, Flórida. É um lugar bonito e a igreja nos pôs nesse hotel maravilhoso na praia e eu lembro os garotos brincando nas ondas e as ondas derrubando eles para todo lado, tomando um monte de caldo. Eles gostavam muito de basquete e sabem, o grande homem na nação naquela época era o Michael Jordan. Sabe, todo mundo adorava o Michael Jordan, era uma coisa era como, era como sabe, era como o Tiger Woods há um tempo atrás, OK? Mas ainda maior. E tudo era Michael Jordan, Michael Jordan, Michael Jordan. Sabe, tinha as figurinhas do Michael Jordan, Michael Jordan, e eu comecei a ficar um pouco cansado dessa história. E eu lembro que eles voltaram da praia, estavam todos sentados na cama, enrolados nas suas toalhas. Tinham brincado bastante com as ondas. Eu disse, Ei, esse mar é bem grande, não é? Eles disseram, ah, sim, é um mar bem grande. Eu disse, não é interessante, você só consegue ver de um a dois quilômetros à frente. Mas na verdade ele continua por centenas de quilômetros. Disseram Uau! E eu disse, não é só isso, tem outro do outro lado do país chamado Oceano Pacífico, e ainda tem mais dois. E eu falei, sem contar os outros mares, eu disse, é bastante água, não é, garotos? Assim eu disse, sabia que Deus pesou toda essa água com a palma da sua mão? E ficaram impressionados porque ele podia jogar basquete. Estão acompanhando? Porque ouçam o que Isaías diz. Isaías diz assim. Ele diz: Quem mais segurou os oceanos em sua mão? Quem mediu os céus com os dedos? Tem uma versão que diz de uma ponta a outra da palma da sua mão. Estão acompanhando? Vocês ainda estão aqui. Quem mais sabe o peso da terra? Ou pesou na balança os montes e as colinas? Imagine a balança que Deus usou para pesar, entendem? Mas ele diz: os céus declaram a sua glória. Eu posso tirar um momento para falar um pouco da glória de Deus? Posso? Se olharmos o universo, ele o mede com a palma da mão? A estrela mais próxima da nossa terra, fora o sol. É uma estrela 4.3 anos-luz de distância. Agora eu sei que isso soa grego para algumas pessoas, o que é que é um ano-luz? Para ajudar você a entender, a luz viaja a 299.791 km por segundo, não é por hora, é por segundo. Isso dá 804.672 km por hora. Entenderam? Deixa eu ajudar vocês com isso. A Lua está a mil km da Terra. Se você entrasse num avião hoje e fosse para a Lua sem paradas, sabe quanto tempo levaria? Levaria 19 dias para chegar à Lua sem paradas? A luz leva 1,3 segundos. Vamos passar para o Sol? 1 milhão e 500 mil quilômetros de distância. Se você entrasse em um avião <laughs> e você viajasse até o Sol, um voo sem paradas? Imagine um Boeing 7. 8 7 novinho, certo? Um voo sem paradas para o sol. Leva 21 anos. A luz leva 8 minutos e 20 segundos. Agora vamos para essa estrela 4.3 anos-luz. Estão comigo? Está muito complexo aqui. A estrela mais próxima, a 4.3 anos-luz. <laughs> Eu vou ajudar você a entender. Vamos construir uma escala onde está a minha bola, OK? Esse seria o sol. O sol é essa bola aqui. Posso mostrar a Terra na escala? Vê esse grão de pimenta? É o tamanho da Terra comparada ao sol. Se construíssemos uma escala, sabe qual seria a distância do sol para a Terra? 23 metros. Então, o sol estaria aqui, esse grão de pimenta estaria nos fundos do prédio. Seria um bom modelo de escala. Estão acompanhando? Agora, onde vocês acham, nesse bom modelo de escala, que a estrela mais próxima estaria? Qual a distância que vocês acham? Você acha talvez 900 quilômetros? 1.800 quilômetros? 643.700 quilômetros? Ou seja, se pusermos o grão de pimenta em San Diego e colocarmos o sol a 23 metros, a estrela mais próxima, 4,3 anos luz. Não só passaria de Nova York, mas estaria a mais 1 milhão e 600 mil quilômetros no oceano? Então atravessaria todo o país e mais de 1 milhão de quilômetros pelo Atlântico? Se estivéssemos a bordo de um avião. Se entrássemos num avião e fizéssemos um voo sem paradas para a estrela mais próxima, só a estrela mais próxima. Quanto tempo levaria sem parar em um avião? 51 bilhões de anos. Estão aqui, a estrela mais próxima. Agora, a estrela média que vemos no céu à noite está entre 100 e 1000 anos luz de distância. <laughs> ok? Não 4,3, de 100 a 1000 anos luz de distância, ok? Há certas estrelas que você vê no céu à noite que estão a mil anos luz de distância. Você entende isso? A luz daquela estrela que você vê no céu que está a 4000 anos luz. Aquela luz saiu daquela estrela por volta do tempo em que Abraão casou com Sara e veio viajando a 670 milhões de milhas por hora até chegar à Terra hoje. Isso é para mostrar como nossa galáxia é pequenininha. Vivemos numa galáxia com cerca de um bilhão de estrelas chamada Via Láctea. A galáxia mais próxima e galáxias são compostas de cerca de um bilhão de estrelas. A galáxia mais próxima de nós é uma galáxia chamada Andrômeda. Ela está a 2.31 milhões de anos-luz de distância. Você pegou o que eu disse? Eu não vou nem dizer quanto tempo leva de avião. O telescópio Hubble acabou de descobrir um grupo de galáxias a 13.2 bilhões de anos-luz de distância. Isso explodiu sua mente? É isso que acontece quando você tenta compreender a grandeza de Deus com a sua mente, embora ele te encoraje a isso. Ele mede o universo com a palma da sua mão. E a Bíblia diz que o universo não pode contê-lo. Não só isso. Deus conta as estrelas de acordo com Salmos 147,4 e as chama pelo nome. Ele sabe o nome de cada uma das estrelas e as põe em órbita com seus dedos. E além da imensidão do universo, existe a complexidade da nossa criação. Toda forma de vida na Terra é baseada em células. Células são os blocos de montar dos seres humanos e qualquer coisa viva. O corpo humano, o corpo humano em média, tem 100 trilhões de células. Isso é um com 14 zeros. Ok? Essas células são que fazem seu corpo agir como Deus projetou, mas mesmo sendo muito pequenas, ainda não são as menores coisas, porque células são feitas de moléculas, que são partículas minúsculas. Então, se você tem 100 trilhões de células no corpo, mas aí dentro das células há moléculas que são ainda menores? Mas as moléculas não são as menores porque ainda temos outros. Elas não são as menores porque ainda temos os átomos. E na maior parte, os átomos são espaço. Eles têm prótons e elétrons bem juntinhos ali no centro e elétrons circundando. Quando você faz um ponto no final de uma sentença, sabe, há um bilhão de átomos ali dentro. Só um pontinho um bilhão de átomos. Mas os cientistas estão tentando descobrir o que une esses átomos. Porque eles deveriam se espalhar? Então usam um o termo energia atômica? Eles estão lá, de uma forma científica, de uma forma não sábia, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, tentando explicar, como a Bíblia diz, que ele sustenta tudo com a palavra do seu poder e nele todas as coisas subsistem? Tudo fica junto. Então, não só ele tem a habilidade para medir o universo. Mas ele mantém todos esses átomos, elétrons e prótons juntos de forma que você não desaparece. Ele é um Deus maravilhoso e grandioso. Você pode dizer amém? <laughs> Deixa eu te dar outra promessa do temor do Senhor. Ele assegura a atenção contínua de Deus. Os olhos do Senhor estão sobre aqueles que o temem e esperam por sua misericórdia. Deixa eu dizer algo. Salmos capítulo 8 diz o que é o homem para que com ele te importes, porque o salmista diz, quando contempla os teus céus, obra dos teus dedos e a lua e as estrelas que ali firmaste, o que é o homem para que com ele te importes? Eu creio que esse Salmo eram as palavras dos anjos de Deus falando da criação que viam daquele Deus magnífico a quem serviam e chamavam santo santo e ele expande aquele universo e daí ele vem a um lugar pequenininho do tamanho de um grão de pimenta e cria um pequeno corpo de um homem e toda a sua feição e atenção está sobre aquele homem e então aquele anjo não consegue mais segurar e grita o que é isto para que você se importe com Ele. Isso confundiu os anjos que gritavam Santo, Santo. Como é maravilhoso o Deus a quem servimos. É por isso que a Bíblia diz: para temê-lo, para honrá-lo. Vejo você na próxima sessão.